A Arquidiocese de Olinda e Recife está em festa por dois motivos. Na noite desta terça-feira, quatro padres foram ordenados pelas mãos do arcebispo de Olinda e Recife e através da oração consecratória. Para mim, a maior emoção de receber este sacramento é saber que eu posso contribuir humildemente este ministério, a Igreja de Cristo, a sua esposa e a todo o povo de Deus, especialmente aqui em Olinda e Recife, servindo, ajudando aos pobres e todos aqueles que vierem a mim e que também iria ao encontro dele. O dia 17 também é especial para Dom Fernando Saburido. Há 30 anos, ele também recebia o sacramento da ordem no grau do presbiterato. Eu tive a graça de receber a ordenação presbiteral pela imposição das mãos de Dom Helder Câmara, e na ocasião éramos quatro, um deles já faleceu, já partiu para a casa do pai, e hoje eu tenho a graça de ordenar quatro sacerdotes novos para o serviço dessa nossa igreja, que precisa tanto de trabalhadores dedicados, que estejam comprometidos com o povo, que estejam de fato sensibilizados com a questão da evangelização, da missão. Nós temos muita esperança que com esses quatro novos sacerdotes nós possamos reforçar o nosso trabalho pastoral aqui na Arquidiocese. Padres, diáconos, religiosos, familiares e amigos participaram da celebração de ordenação. O belo e significativo rito é marcado pela entrega total à Igreja de Cristo. Essa entrega vem do chamado. O chamado vem com o tempo e a gente vai dando respostas, sim, não, dúvidas, mas Deus se entrega totalmente para nós e acho que quando planta em nós o amor verdadeiro, a gente percebe que há necessidade também de se entregar a Deus através dos irmãos, especialmente na igreja.